Quer aprender uma receita prática, fácil e surpreendente? Então se liga nesse vídeo que está imperdível. A primeira etapa dessa receita é pré-aquecer o forno a 160 graus. Depois é só misturar tudo num bowl. Nós temos 500 gramas de pernil suíno moído 3 vezes, 500 gramas de patinho moído 3 vezes. Agora nós vamos misturar as carnes e acrescentar os próximos ingredientes. Aqui eu tenho meia cebola picada. Temperar com sal. Noz moscada. Um pouquinho de pimenta do reino. Salsinha picada grosseiramente. Tomilho. As ervas você pode colocar a gosto. Se você gostar de alecrim, pode acrescentar alecrim, um tomilho. Combine duas ervas e tá ótimo. Vai sempre misturando para envolver todos os ingredientes. Agora eu vou acrescentar os ovos. Eu vou usar dois ovos tipo extra branco da Katayama. Agora a gente vai misturando bem. Essa é uma receita super fácil, super prática. Aquele dia de correria é uma receita excelente. Agora a gente acrescenta a farinha. Eu gosto de acrescentar tudo aos poucos, para não ter nenhum grumo de farinha no meio da nossa receita. Então acrescenta, mexe e vai acrescentando. Aqui eu tenho 2 colheres de farinha de trigo. Ó, vocês vão perceber que as carnes já estão dando liga. É importante amassar bem para que todos os ingredientes estejam bem misturados. Tudo misturado, unta a assadeira com bastante manteiga, uma camada generosa. Agora a gente vai levar o nosso bolo para ser montado aqui. Aí você dá a forma que você quiser. Se você quiser fazer ele quadrado, se você quiser assar numa assadeira de pão, também funciona. É só modelar ele bem. E deixar tudo do mesmo tamanho, todas as partes, para não ter um lado que vai assar mais, um lado que vai assar menos. Modela bem para não ter essas rachaduras. Prontinho! Em 30 minutos no forno você vai ter um almoço prático, rápido e delicioso. Bolo de carne pronto, essa receita tá irresistível, super cheirosa. Se você gosta de receita boa, se inscreve aqui no canal para acompanhar todas as receitas boas que a gente tem por aqui. Agora, se a sua assadeira puder ir na boca do fogão, você pode usar ela mesma. Eu vou usar uma frigideira, porque a gente vai aproveitar todo esse queimadinho, esse fundinho aqui, para fazer um molho bem gostoso. Então eu vou tirar o nosso bolo de carne, vou separar ele aqui. Ó, esse queimadinho vai dar um sabor super especial para o nosso molho. Vou colocar um pouquinho de água quente. Enquanto eu vou deixar um pouquinho de água aqui para soltar esse fundo, eu vou refogando a nossa manteiga com a cebola. Então eu vou colocar 1 colher de manteiga e meia cebola picadinha. Também não tem problema que tá em pedaços grandes, porque a gente vai coar o molho. Não precisa colocar sal nesse molho, porque a gente já tem o sal do molho da assadeira e da alcaparra que a gente vai colocar no final. Então não coloca sal para não correr o risco de salgar. Ó, nossa cebola já está refogada. Ela não precisa ficar super dourada, só deu uma murchada, tá bom. Aí eu vou fazer aquele mesmo processo que eu ensinei para vocês do molho bechamel. Tanto do soufflé de queijo, quanto do croque madame. Então nós vamos adicionar a farinha, 1 colher de sobremesa, que a gente quer um molho bem fininho. É só cozinhar essa farinha por uns minutinhos. E agora com a ajuda do fouet, que vai ficar mais fácil, a gente vai acrescentando o líquido. E aqui tem o restante da água. Agora é só deixar evaporar
e engrossar um pouquinho o nosso molho. Nosso molho ferveu, ele já tá com uma consistência bem grossinha de molho. Eu vou desligar. E aí nós vamos coar para deixar todos esses pedacinhos de fora. O cheiro tá irresistível, gente. Vocês vão ver como essa receita é prática e deliciosa. Agora a gente acrescenta o alcaparra. É a gosto. Se você gostar muito, você pode colocar mais. Eu coloquei aqui aproximadamente 2 colheres. Molho pronto. Agora é só regar o nosso bolo de carnes e depois reservar para a hora que for servir. Essa receita fica uma delícia acompanhada com uma batata gratinada, às vezes uma salada de ovos, geladinha assim, uma delícia. Chegou a hora boa, como sempre, provar no final. Tá uma delícia, o molho é bem gostoso, a alcaparra dá todo o toque final especial. Espero que vocês tenham gostado, façam essa receita que é super prática e deliciosa. Até a próxima!